Eu acredito que o senhor, como líder da Universal, o senhor precisa saber o que está acontecendo, já que o senhor acredita, né, que a obra é do Espírito Santo. Só que, bispo, eu queria falar uma coisa para o senhor e pedir. Se o senhor tem amor pelas almas, não faz a fogueira santa, bispo. Não faz. Porque eu fui ao fundo do poço por causa da fogueira santa, bispo. Tudo bem o dízimo, maravilhoso para a obra de Deus crescer, acho justo. Mas a fogueira santa, você tirar o chão dos seus pés, você dar o seu Isaac, quase me levou para o inferno, bispo. Porque eu dei tudo para Deus. Tudo, bispo. Tudo que Deus me deu, eu devolvi para Deus.